Vocês podem desenhar. A tia não é tão boa desenhista, não. Não sou. Vocês podem desenhar, podem pintar e também podem, ó. A tia pegou palito de churrasco que quebrei pra fazer, ó, os pauzinhos da fogueirinha. Pode ser menor, está meio grande. Vou quebrar. Vocês podem fazer a fogueirinha de vocês. Porque a fogueira é feita com madeira. Vocês podem colar. Utiliza a cola. Ó. Aqui, ó. Vai. Vocês podem colar pauzinhos, palitos de fósforo e fazer o desenho da maneira que vocês quiserem. Quem não tiver pauzinho, quem não tiver fósforo, faz daquela maneira que você quiser. Depois, ó, mostra o desenho na pia, tá certo? A pia fez aqui, ó, essa daqui, essa bandeirinha da letra B, vou passar a colinha aqui. Por que eu vou passar a colinha aqui? Porque a pia fez essa linha aqui para lembrar que estamos comemorando a festinha junina, mas também nós estamos aprendendo a letrinha B. Ó. B de bombom e B de bala. A tia só fez o formato aqui e para representar um bombom com a letrinha B. Um beijo, tá bom? Beijinho no coração, abraço, ó, bem apertado.